Bem-vindo! Antes de encarar as pistas, você precisa criar seu perfil pessoal. Olá, estamos com vocês ao vivo do incrível circuito de Phillip Island para essa histórica etapa australiana do Mundial da MotoGP. O céu está limpo e os últimos relatórios do clima dizem que as temperaturas continuam na média da época. Thank you.
Como estão, fãs de corrida? Estamos com vocês aqui no circuito de Le Mans para a cobertura do Grande Prêmio Francês da MotoGP. O clima está ótimo e a temperatura está perfeita para correr. A gente está apenas esperando para ver quais pilotos vão optar por pneus duros e quais vão escolher os pneus macios.